Esse é um tipo de problema que pode acontecer com qualquer carro, independente se é motor a combustão, híbrido ou elétrico. E muitas vezes é causado pela falta de manutenção preventiva. Então fica até o final para você ver o que aconteceu. Esse Nissan Versa teve uma quebra da bandeja no local onde é montado o pivô. Essa quebra faz com que a roda se incline demais a ponto de quase sair do carro. Esse tipo de defeito geralmente acontece por causa de uma folga muito grande no pivô e com um impacto, como cair em algum buraco, ele quebra e danifica a bandeja. Mas não para por aí. Como a roda se desprende de uma vez, a força acaba quebrando os outros componentes da suspensão, como bilhete e amortecedor. Nesse caso, chegou até a danificar a tulipa do câmbio. Ficou alerta. Se você começar a ouvir barulhos na suspensão, estalos ao virar o volante ou sentir o carro instável, não ignore. Uma verificação preventiva pode evitar uma quebra como essa e até um acidente. Se você curtiu esse conteúdo, deixe o seu like, comenta aqui o que achou e compartilhe com o pessoal. E segue a gente para os próximos vídeos. Até mais.